julho, 7:30 da noite. Sou muito grato a você por me revelar a identidade da Lady Bug Alia. Graças a você, a Caixa dos Miraculos é finalmente minha. Ah! Eu não devia ter deixado o Miraculous da famosa com a Alia. Pode falar rapidinho? Desculpa, Nino. Oh, é só entre a Marinette e eu.